Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Sulink. E nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês aí o manual de instalação e uso da Plotter T650, quando você recebe o equipamento com o booking instalado por nós. Então, você mandou para nós a tua Plotter T650 para a gente fazer a instalação, a gente já deixou tudo pronto, placa lógica programada, instalação no booking aqui do kitzinho, tudo pronto, e você vai estar recebendo ela aí, né? O reservatório e o suporte, eles vão soltos para você, por conta que no transporte, se a gente deixar na lateral aqui, ele pode acontecer de bater aqui e quebrar, por mais que a gente faça a melhor embalagem possível, né? Sempre pode correr um risco, né? Em cima da caixa você recebe aqui um aviso. Caro cliente, a abertura da caixa e inicialização do equipamento deve ser feita em até 24 horas. Então, nós pedimos aí para você, quando receber teu equipamento, já fazer a abertura no dia ou no próximo dia, por conta aí que a transportadora pode sim danificar o equipamento por falta de cuidado. Então, aqui ela sai funcionando tudo corretamente, tudo testado, a gente faz toda a embalagem com maior cuidado. O transporte pode acontecer de danificar, então a gente pede para você em até 24 horas fazer toda a parte de instalação. Então, assista o vídeo manual, que no caso é esse daqui, para ver como fazer a instalação correta e uso da impressora. Se você instalar errado, deixar a impressora parada sem uso, tem já casos que a gente teve de alguns clientes que deixaram um mês em impressora parada antes de fazer a inicialização, né? Vai lá a cabeça de impressão, vai secar e depois não tem o que fazer, né? Vai precisar comprar uma cabeça de impressão nova. Então, faz o mais rápido possível aí para você estar com o seu equipamento funcionando tudo corretamente. Junto você vai receber aí algumas folhas dos testes, né? Relatório de qualidade, jatos, última folha impressa no equipamento. Os jatos saindo tudo corretamente, as quatro cores. Aqui um relatório, no caso dessa impressora aqui, ela fica com informação de os cartuchos aqui NC, né? No chip. Então ela com a programação de Farm Chipless. Uma folha aí testada aí no rolo. A gente sempre testa aí a parte da bandeja multifolhas, se a tua tiver bandeja multifolhas. E a parte aqui do rolo também, né? Porque às vezes pode ficar passando um pouco despercebido, então a gente testa tudo junto. Primeira coisa que você vai fazer aí, verifica se chegou toda inteira, se não chegou nada quebrado, nada danificado. Se chegou, o ideal é sempre você desembalar na frente da transportadora, porque a transportadora aí, ela vai informar para você que devia ter aberto na frente dela. Então se você abriu depois, não tem o que fazer, né? Vai ter que enviar novamente para nós. Se você viu que chegou algum problema, você recusa a parte de entrega e eles vão mandar novamente para o remetente. Aqui dentro você vai receber os cartuchos desencaixados. Então, primeira coisa, tira todos esses durex, essas fitas. Tiramos aqui. A gente já consegue ficar com livre acesso para manusear aqui a parte do cartucho. Então, com o cartucho aqui, já retira com cuidado as fitas durex. Tira do saquinho. Esse aqui é só para evitar, caso tenha algum vazamento, alguma mangueira que solta aí no transporte, ele vai evitar que vaze, né? Então, confere aqui na parte da frente. Vou abrir aqui só para vocês poderem enxergar melhor. Confere na parte da frente se não tem nenhuma mangueira que ficou solta. Ela pode acabar soltando. E aqui na parte de trás, tira essa proteção. E verifica se não ficou nada vazando aqui, né? Se não, pode dar umas batidas nele assim, ó. Aqui esse pouquinho não tem problema, que é só resíduo de tinta que fica. Ele não pode fazer poça de tinta, né? Não pode ficar vazando bastante. Então, parte de cartucho ok. Agora vamos aqui pro reservatório. O reservatório, retira as duas fitas aqui, ó. Remova a fita adesiva com cuidado. Pode retirar essas duas aqui. Tira o reservatório. Primeiro vamos mexer com ele. Você vai perceber que o reservatório ele tem uma divisória. Ele tem esse lado maior e tem esse lado menor. A tinta, ela tem que ficar no lado maior aqui do reservatório, não do lado menor. O lado menor tem que ter no máximo um dedo aí, dá mais ou menos um centímetro, né? Então, pegou teu reservatório, tirou as duas fitas, vira ele nessa posição. Toda a tinta que tiver nesse lado menor, ela vai passar pro lado maior. Aí passou. Pode abrir os quatro tampões menores. Já aproveita e já dá uma limpada nele aqui, ó, para limpar a ponta, para evitar qualquer tipo de sujeira em excesso. Aí. Virou aqui o reservatório. O lado menor ficou sem tinta e o lado maior ficou com tinta. Pode abrir aqui a travinha de mangueira. E assim que tem que ficar, né? Então os cartuchos, eles vão ficar soltos aqui, sem nenhum vazamento.
reservatório vai ficar com, sem tinta no lado menor, tinta no lado maior e a trava de mangueira aberta, assim que você vai utilizar a impressora. Aí tem alguns adesivos informativos. Então, primeiro aqui com informação mais importante, né? Atenção, abrir trava de mangueira e tampão menor já está aberto e a trava de mangueira já está aberta. Abrir para poder utilizar a impressora e deixar sempre aberto. Quando você estiver utilizando a impressora, você vai deixar sempre aberto a trava de mangueira e os tampões menores, para fluir tinta, para a tinta sair do reservatório, ir lá para o cartucho e ir para a cabeça de impressão. Aqui no visor da impressora a gente também coloca um informativo, né? Antes que você chegue ligando a impressora e já queira ir ver a parte do visor, você vai ter que ler essa informação aqui, ó. Abrir tampão, trava de mangueira e tampão menor, né? Então a gente faz o máximo aí para não ter erro. No caso da T650, ela vai aqui com o suporte. Então você vai desgrudar esse suporte aqui, ó. Vai tirar a camada da fita dupla face. E vai grudar ele aqui um pouquinho pro lado aqui da trava de mangueira, para ele não ficar incomodando aqui na trava de mangueira. Então, pode fazer isso em cima de uma mesa primeiro para você nivelar. Você vai precisar nivelar o nível da base da impressora junto aqui para o reservatório ficar nessa mesma altura, né? Não deixar nem para cima aqui na impressora e nem muito para baixo. Você vai deixar aqui no nível da impressora. Junto você vai receber dois parafusos. Eu recomendo que você parafuse no caso da T650, porque só essa fita dupla face ela não vai segurar. Aqui o reservatório, como a impressora vai ficar num pedestal ali no chão, que ele fica no tripé, né? Só essa dupla face que aqui ela não suporta o peso do reservatório, vai acabar caindo. Então parafusa aqui. Agora sim ele vai segurar. E você vai tirar essa camada aqui para você ter acesso aqui ao fecho de contato, né? O velcro. Você pode pegar aqui, coloca o reservatório em cima da base. Pode apertar bem aqui para ele fixar bastante. Se você tiver uma régua aí só para te auxiliar, ó, você pode pegar por trás e por cima aqui. Você vai tirar para você dividir o fecho de contato. Dividiu ele? Aí você vai ter um lado que ficou na impressora. Dá uns apertados aqui, ó, passa a mão só para ele fixar melhor. E aqui também, né? Aí, então agora já estamos aqui com o reservatório na lateral, suporte já está fixo, tampão menor aberto, trava de mangueira aberta, o cartucho ainda está solto, pode ligar a impressora. Aí pode retirar esse informativo do visor, liga ali na tomada, liga no botão e aguarda ela iniciar. Então já liguei a plotter, ela já inicializou, está no painel inicial, o nível virtual de tinta ele está sempre cheio, então por mais que os cartuchos estejam aqui fora, o nível de tinta está cheio. Se você tentar mandar imprimir agora, ela vai imprimir, só que não vai sair tinta porque não tem nada de tinta ali para ter um fluxo de tinta, né? Então abre a tampa, a cabeça de impressão vem para a posição de troca de cartucho e o que, que você vai fazer aqui? Pode puxar com a mão mesmo aqui o carrinho para o lado esquerdo, vai deixar ele bem para o lado esquerdo aqui. A esteira porta-cabos, verifica aqui, ó. Que essa esteira, ela vem aqui, ela dá a volta por dentro e vem até aqui, ó. Verifica se não tá dobrado, ó. Aqui no caso tá torcida a parte do cartucho. Eu vou dar uma volta nela para ela não ficar torcida. Ó, ficou certinho. A minha esteira, ela vai se movimentar corretamente, ó. Ela vem fazendo todo o movimento correto. E agora, com aquela expressão aqui no lado esquerdo, eu posso fazer o encaixe dos cartuchos. Primeiro ponto, coloca os quatro cartuchos sem encaixar totalmente ainda. Você vai pegar aqui e vai apoiar com a mão, ó. Coloca o dedão aqui na frente dos dois do lado esquerdo e o outro no lado direito. Vai colocar assim. Apoia o dedo aqui atrás na cabeça de impressão para você ter um apoio para apertar, né? Empurra até o final, ele vai dar um barulhinho de clique e soltou. Beleza, ficou encaixado. Porém, o ideal é você conferir se realmente ficou encaixado. Eu vou pegar aqui com o manicate, vou dar uma apertadinha e tentar puxar. Aí, que se você não encaixar corretamente o cartucho, ele vai deixar você imprimir do mesmo jeito, porém não vai sair tinta. Às vezes você pode estar tendo um problema aí, você recebeu a plotter, encaixou o cartucho, pode ter acontecido não estar saindo uma das cores. Eu vou dar um exemplo aqui, né? Você não vai fazer isso no seu equipamento.
Eu vou dar um exemplo que o cartucho amarelo tivesse ficado desencaixado. Tá vendo que ele fica quase igual, ó? Eu desencaixei o cartucho aqui, ó. Você consegue perceber que ele tá desencaixado. Se você deixar assim e tentar imprimir lá, ele vai acontecer isso, ele vai ficar falhando. Então você volta, tira todos os cartuchos, aperta ali, tirou os quatro, e você vai apertar os quatro juntos. Apertou os quatro juntos, tá encaixado? Confere de volta ali se ficou bem encaixado, né? Aí. Certinho. Confere se a esteira ficou passando aqui certinho, né? Ela vai fazer toda essa volta. E agora você precisa colocar aqui o suporte da esteira. Ele não é tão complicado. Se você pegar aqui, ó. Você vai ver aqui. Ele tem um encaixe e vai aqui. E dá uma apertadinha aqui por cima. Ó. Ficou certinho no apoio, né? Se você tiver um pouquinho de dificuldade para fazer esse procedimento, pode fazer um vídeo, ó, não tô conseguindo fazer isso, não consigo encaixar o cartucho. Aí faz, envia para nós pelo nosso WhatsApp ali, né? Na folhinha que você recebeu ali do suporte. E aqui tá pronto ali o encaixe. Coloquei os cartuchos. Vou colocar aqui algumas folhas na bandeja. Vou vir aqui no painel dela, ó. Coloquei as, as folhas. Ela pergunta se o papel é A4, eu vou utilizar papel A4. Vai vir aqui em configurar. Vai lá para baixo. Manutenção da impressora. Aí aqui, ó, limpar cabeça impressão. Ele vai falar que o processo demora de 1 a 2 minutos e pode imprimir até 3 páginas nos níveis de limpeza. Ó, ela vai sair a primeira folha. O primeiro nível de limpeza nos modelos HP Série Pro, modelo de plotter aí, ela não faz, ela não joga ar para dentro do cartucho para fazer a limpeza. O primeiro nível, ela só passa ali a borrachinha por baixo da cabeça de impressão para tirar excesso de tinta. Então, o primeiro nível, às vezes, aí você não vai conseguir resolver. Então, você vai lá para o segundo nível, ela vai perguntar se você quer limpar novamente. Limpar novamente. E agora, se você perceber aqui no lado direito, e se você perceber aqui, no lado direito, ela vai fazer algum barulho como se fosse injetando ar. Ela, o motorzinho trabalha ali dentro para jogar ar para dentro do cartucho, para a bolsa do cartucho, para o cartucho jogar tinta para dentro da cabeça de impressão. É, em resumo, seria isso, né? Se a tua impressora não fizer esse barulho no segundo e no terceiro nível, aí tem alguma coisa errada. Às vezes o cartucho não está bem encaixado, às vezes algum problema na impressora. Então, às vezes se a impressora for usada, né? Ele pode estar com algum desgaste, enfim. No segundo e terceiro nível, você tem que se atentar ali a esse barulho aí. Ó, então ela saiu o segundo nível. Aqui no primeiro ele deu um pequeno risquinho, né? No segundo nível ele já fez a limpeza jogando ar. Ela já ficou perfeito, principalmente porque o equipamento é novo, então não tem como ter erro, né? Mas se o teu for mais usado, a cabeça de pressão mais usada, ele pode que no segundo nível não resolva. Aí você vai lá, manda o terceiro nível. Se no segundo nível teu já saiu satisfatório, pode clicar em feito. Se não saiu satisfatório, vai limpar novamente, confere se ela vai fazer aquele barulho do ar ali no lado direito que eu mostrei para vocês e beleza. Limpeza concluída, ok. E aí tá pronto para uso. Agora você pode estar carregando o rolo, bandeja multifolhas, o que você for utilizar. Alguns cuidados obrigatórios que você precisa tomar aí no teu equipamento, né? Primeiro ponto, nunca vire a impressora, sempre deixar no lugar plano, não coloque o reservatório em cima ou abaixo da impressora, né? Nem mesmo suspensa, pois eles podem se prender e cair. Eu vou dar um exemplo aqui para vocês, né? Reservatório, manter sempre na lateral da impressora, aqui na lateral, nunca colocar o reservatório aqui, não pegar o reservatório e colocar em cima da impressora, porque ele vai dar excesso, vai vazar lá dentro, não colocar para baixo da impressora, porque ele vai dar desnível, a tinta vai voltar lá dos cartuchos, vai voltar para o reservatório, ou seja, vai entrar nos cartuchos. Nunca virar a impressora, né? Para você virar uma T650 dessa aqui é complicado, mas acontece. Então, verifique o nível mínimo de tinta e complete se for preciso, né? Não deixar acabar. É, aqui na impressora, no reservatório, ele tem um nível mínimo de tinta. Chegou nesse nível mínimo, você já tem que fazer o abastecimento. Então, temos vídeo mostrando o abastecimento desse modelo de reservatório, que ele é padrão aí, né? Aos modelos anteriores, confere por trás todos os níveis, lado da frente ele não vai ter tinta, e é normal. Ó, utilize sempre a tinta especificada, então a tinta especificada para esse modelo de impressora aqui, ó, essa impressora
Utiliza tinta Sulink, Aprilinho Vivera, preto, corante e foto ou colorido corante. Todas as tintas são corantes. Se você for utilizar alguma tinta de outra marca, ciente aí do risco que você pode gerar entupimentos, né? Nossa tinta aí a gente garante o funcionamento. Imprima no mínimo uma folha colorida por semana ou faça uma limpeza cabeçote. Se você não conseguir imprimir uma vez por semana, pelo menos uma limpeza nos dois níveis ou nos três níveis ali por semana, para estar fluindo tinta, né, circulando tinta no reservatório, aí, mangueira, cartucho e cabeça de impressão. Nunca imprime no modo de impressão rascunho rápido. Então, ela tem a opção de qualidade de impressão. Então, aqui no computador, você tem a tua T650 instalada e você tem aqui, ó, preferências de impressão. Aí você vai ter as opções aqui de para você ajustar o documento. A fonte do papel se vai ser direto do que está selecionado no painel, se é orientação em retrato ou paisagem, enfim. O importante é você não utilizar teu equipamento, principalmente impressoras da HP aí, que trabalham com cabeça de impressão térmica, não utilizar na qualidade de rascunho, que é a rápida que a gente chama, né? Utiliza sempre na qualidade de impressão normal ou na qualidade máxima. Se você utiliza na qualidade rápida, ela imprime muito rápido e a tinta ali, às vezes que está passando, ou ela vai gerar falhas, ou ela não vai ser o suficiente para resfriar, né? Nós já fizemos os testes aqui e utilizar sempre na qualidade normal ou na qualidade máxima dura muito mais a cabeça de impressão. Então, qualidade normal ou qualidade máxima. Utilize papéis novos e secos, né? Às vezes papel úmido pode fazer puxar mais folhas ali. E se der problema aí, se entre em contato conosco, não tente fazer nada aí sem um auxílio, né? Ou se você for fazer, ciente que você pode danificar o equipamento. E se tiver dentro de garantia, você não tem garantia do equipamento. Você não vai ter garantia aí da parte do serviço executado. Então, qualquer problema que você tenha, faz um vídeo aí, igual a gente faz para vocês. Mostra todo o equipamento, ó, tô tendo problema nisso, tô tendo problema naquilo, não consigo configurar isso, não consigo configurar aquilo. Então, o máximo de informação possível. Beleza, pessoal? E se você gostou do vídeo, clique em gostei, se inscreve no canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.